Tome cuidado para você não confundir humildade com vitimização. E isso pode estar impedindo de você explanar quem você realmente quer ser, porque você já é. Vou falar a minha experiência. Eu sempre fui do tipo de usar argumentos tipo, eu não sou o melhor, eu não sei isso, eu posso estar errado. E isso é interessante, isso é mostrar a sua humildade, que você não é o melhor, o maioral, né? Só que quando a gente repete isso muitas vezes, diante da mesma circunstância ou para as mesmas pessoas, isso começa a caracterizar-se vitimização. Você sempre está buscando um refúgio, você sempre está buscando partir para aquele reduto em que você meio que fica blindado de, ou blindada de críticas de determinadas coisas. Não. Assuma uma postura, tenha empoderamento, se empodere, mas mantenha a sua humildade. Fica a dica para você.